E também tá pegando aqui, ó. Mixer. Não tá passando. Tá assim, ó. Não, não tá passando pra lá. Ah, pra lá é. E também tá pegando aqui, ó. Mixer. Não tá passando. Tá assim, ó. Não, não tá passando pra lá. Ah, pra lá é. E também tá pegando aqui, ó. Mixer. Tá passando. É, companheira, oi? A gente vai todo mundo fazer falar primeiro isso, ou durante a fala a gente faz? Isso, durante a fala. Durante a, tá. Oi? A gente vai todo mundo fazer vamos a lá. Primeiro nós isso, durante a fala a gente faz? Nosso isso, debate dividido em a gente vai quatro blocos. Vamos lá, primeiro de apresentação das chamas, e aí nosso debate dividido em quatro ideias. Vamos lá, primeiro de apresentação das chamas. Thank you.
Boa noite, gente. Boa noite, galera que está assistindo a gente online. A todos os estudantes que estão conhecendo e participando desse movimento, dessa atividade, gente. Boa noite, galera que está assistindo a gente online. A todos os estudantes que estão conhecendo e participando dessa atividade, A gente quer fazer do DCE, da sede do DCE também, mais o diretório central do setor FMM, grande como ele pode ser. A gente quer que ele chegue nos interiores, que ele continue chegando no setor 2, no setor 1, mas que ele também chegue nas exatas, chegue nas tecnológicas e chegue em outros espaços da universidade. Nós somos estudantes que construíram o tsunami da educação, que conquistaram e lutaram pela recomposição do orçamento das universidades federais. E é essa universidade que a gente quer construir. Uma universidade com cotas para pessoas trans, uma universidade que inclua as pessoas neurodivergentes, que inclua as pessoas com deficiência, que inclua as mulheres e que seja pautada com base na pesquisa, no ensino e na extensão. E também na grande participação de mulheres, seres, que sejam colegiados e também na sala de aula diariamente com os estudantes. Porque, gente, com fato de mulheres, a gente faz diariamente na sala de aula. Hoje, na hora de ser, a gente precisa fazer. Para conhecerem um pouco mais das nossas propostas e participarem também, responderem ao nosso formulário de colaboração. E que o DCE que a gente quer é um DCE participativo e a partir da campanha de direitos que a gente está fazendo isso. Muito obrigada, e bora deixar fazer aqui.
dizer que vai eleger a primeira coordenadora geral de enfermagem da UFRN em anos de DCE. Somos parte do movimento estudantil que, como o Mano falou, mesmo com o pior cenário à nossa frente, sentiu muito bem o calor das ruas e foi até lá que estava com os direitos. Somos parte do movimento estudantil da UFRN que não cessa. Nem com o governo diz que a presidência tem a calada da noite e continua a atacar os estudantes e os seus orçamentos. Somos parte do movimento estudantil que acredita nesse futuro dos primeiros estudantes que na frente do governo. Há um puxadinho do seu governo e do parlamento. Somos parte desse movimento estudantil que acredita muito na força dos estudantes e no futuro que nós iremos construir a eles. É isso. Obrigada, cada dois. Vamos sortear até a próxima. E no futuro que nós iremos construir a eles. Microfone. Se quiserem. Eita, desculpa. Pode. Acho melhor. Acho que pode. Quer que não tem nem pra tocar a câmera. Se quiserem. Tá. Eita. Licença, amor. Pode. Tá certo? Não, acho que ainda funciona. Licença. Pode ir, tá certo. Fica à vontade. Oi, gente, boa noite. Eu me chamo Vitória. Eu sou estudante de jornalismo, sou repórter do... na Rádio Universitária. Oi, gente, boa noite. Eu me chamo Vitória. Sou da Chapa 1, sou coordenadora de comunicação social e agora vou escrever. Oi, gente, eu sou uma mulher trans. Sou da Chapa 1, sou da coordenadora de presos. Sou de blusa preta, uma saia. Oi, gente, eu sou uma colírio, sou da Gênesis. Boa noite, gente. Eu me chamo Thiago. Talvez vocês se conheçam do movimento que minha amiga Vitória já falou, do movimento dos bolsistas, que um dos coordenadores do movimento dos bolsistas. Me escrevendo, eu sou um homem negro, tenho cabelos crespos, um corte afro, estou usando uma camisa branca com listas vermelhas. O que a gente precisa colocar hoje, primeiro, saudar esse espaço. Fico muito feliz de hoje, sim, tantos estudantes que estão aqui presentes, que eu espero estejam presentes aqui também depois das eleições, porque a nossa chapa, o que a gente tem como objetivo presente é um movimento estudantil participativo, porque coloca todos os trabalhadores do movimento docentes no movimento docente, a gente tem que falar por isso. Foi uma articulação dos estudantes, que já não aumentavam mais, vim para cá nas férias, aumentar a portaria que era circular aqui, e não aumentavam mais receber R$400. E se mobilizaram. Ficaram quase 2 meses de greve pelo seu aumento. E esse aumento, essa vitória foi a vitória que nós conquistamos. E eu acredito que essa vitória ela precisa se expandir para os outros espaços dessa universidade. E é nisso que a nossa chapa surge. A nossa chapa surge hoje justamente do movimento dos bolsistas, como o Vitória colocou, porque nós acreditamos que essa universidade ela ainda tem esperança de se tornar muito melhor do que ela é hoje. Uma universidade com RU, eu vou colocar direto, que preste, que consiga colocar as necessidades de nós, um RU mais barato, que a gente consiga ter um circular melhor, que a gente consiga ter os estudantes pretos, as estudantes mulheres, mães, seus filhos, aqui nessa universidade e construindo uma nova estação para a UFRN. Vamos nos construir uma universidade que a gente sonha e que a gente possa, apesar dos movimentos adversos, a gente conquistar o que a gente quiser, a exemplo dos movimentos dos bolsistas. A gente conseguiu
Obrigado, gente. É, o pessoal que está lateral também, tremendo aí. Se vocês quiserem ir para trás, tem espaço aqui. Acho que é tranquilo vir para cá e conseguir acompanhar também. Pode vir, fica melhorando, viu? É, agora vamos chamar a chapa derradeira, a chapa 4. Boa noite, gente. Eu sou Camila, sou da Chapa 4, que chama Nosso Futuro Não Se Negocia. Eu sou da psicologia, do mestrado da psicologia, também sou bolsista. Sou uma mulher branca, cabelo ondulado sempre preso, estou com uma blusa roxa, escrito pão em rosa, e com um adesivo da nossa chapa que chama Nosso Futuro Não Se Negocia. Oi, gente. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou a Érica, eu sou estudante de Ciências Sociais aqui da FRN. Eu também sou bolsista do PES de Ciências Sociais e me descrevendo, eu sou uma pessoa não binária, negra. Tenho cabelos ondulados, tenho piercing no nariz e na boca e estou com a camisa escrita Faísca Revolucionária. Já dando início, queria colocar, né, que a gente é justamente da chapa 4, Nosso Futuro Não Se Negocia, e a gente se apresenta como uma chapa comunista de estudantes, trabalhadores e bolsistas. Composta pela Faísca Revolucionária, pelo Pão em Rodas e por independentes, com mulheres não binárias e negras na linha de frente. Justamente da UFRN que a gente batalha para ser serviço aos trabalhadores e não do lucro, questionando a universidade de classe para questionar a sociedade de classe. E é justamente a gente defende um movimento estudantil que realmente seja democrático, desde as bases, com independência dos governos, dos patrões, da reitoria e aliado aos trabalhadores. Para justamente reverter o legado golpista do Temer e do Bolsonaro contra a juventude, a educação e os trabalhadores, e para que os capitalistas paguem pela crise. Batalhamos pela permanência plena, com acesso radicalizado à FRN, e nesse sentido eu venho aqui colocar para vocês 6 pontos de programa que são fundamentais para a gente. O primeiro é a acessibilidade com planos de obras comandado pelos estudantes PCDs e trabalhadores. O segundo ponto são bolsas de estudo no valor de, no mínimo, de um salário mínimo e com reajuste de acordo com a inflação. O RU também precisa ser gratuito para todos e a construção de restaurantes nos interiores sem trabalho terceirizado. O terceiro ponto é o Congresso dos Estudantes do FRN para organizar a luta por permanência plena contra a precarização do trabalho, assim como as reformas e o novo teto de gastos. A quarta é pela ampliação das cotas raciais, indígenas e cotas trans, rumo ao fim do Enem e todos os vestibulares, estatizando universidades dos monopólios privados do ensino. Do quinto, é o retorno imediato de toda a frota dos ônibus cortados na pandemia e justamente enfrentando a Álvaro Dias, a Setúlio, que é a mafiosa, e a Fátima Bezerra contra o aumento das passagens em Natal e intermunicipal. A sexta, e por último, é para um DCR proporcional, onde cada chapa possa compor a gestão conforme a votação que obteve e se comprometam de fato a levar adiante a responsabilidade, identidade e unificar os estudantes. Para a gente, nesse momento, o movimento estudantil tem uma missão urgente de travar a luta contra a PL 490, contra o arcabouço fiscal do Lula e Haddad, além da perseguição absurda à MST, em defesa dos indígenas, da Amazônia, da Mata Atlântica e dos direitos trabalhistas. Finalizando, é por isso que a gente da Chapa 4 luta por uma paralisação nacional já para derrubar todos os ataques reacionários ao lado dos trabalhadores e movimentos sociais. E justamente para que assim os capitalistas paguem pela crise. Obrigada, gente. Então, gente, agora a gente vai passar para a parte que as chapas fazem perguntas umas para as outras, mas antes, depois desse bloco, vamos pegar perguntas do público. E aí é o seguinte, como é que vai funcionar? A partir de agora, até o momento que a gente for começar, a gente vai estar recebendo as inscrições de pessoas para falar. Então, vocês escrevam o nome de vocês no papelzinho, tragam aqui à mesa, aí a gente vai colocar aqui na caixinha do sorteio. E a gente vai sortear o nome e vocês vão ter a oportunidade de fazer pergunta para a chapa. Então, já vamos preparando aí para fazer isso, pode ficar a vista aqui trazendo para mim. E aí, agora a gente vai passar para a parte das perguntas da chapa. A gente vai sortear aqui pergunta e quem responde.
Chapa 4 pergunta para... Chapa 2. Só consultar. Vocês têm um minuto para formular a pergunta. Beleza, é só que a gente vai trocar. Tá, vai ter troca de mesa. É, uma coisa importante aproveitar para falar é que, como são quatro chapas, a gente tinha como colocar muita gente em cada chapa, as chapas vão poder ficar revezando também as pessoas que estão sentadas na mesa. Pessoal, novamente. Pode vir aqui para trás. Vem para cá, vem, pode vir aí. Hein? Se um vier, o resto vem. Alguém tem coragem de vir, por favor? Bora, bora. Estão prontas? Prontas? Bora, gente. Bora, gente. Pronto. Eu já ocupou aí o espaço. Vou passar aqui para a chapa 4. Aí é o seguinte, nesse formato, por mais que a gente esteja sorteando as vezes, né? Cada chapa vai ter o direito de perguntar duas vezes para essa chapa e cada chapa vai responder por pelo menos duas vezes. E aí a gente vai ter que tentar organizar isso que o sorteio aí numa habilidade aqui, né? Mas... Passa aqui para a chapa 4. Pode começar? Pode ir. Pronto, gente. Vamos lá? Um minuto para fazer a pergunta. Dá. Nós, da chapa 4, nos colocamos como oposição majoritária da UNE, representada pelas chapas 1 e 3, e responsáveis por paralisar a luta do movimento estudantil, e hoje parte do próprio governo federal. Vocês, da chapa 2, também se apresentam como oposição, mas, por um lado, repetem os mesmos métodos da majoritária ao não convocar assembleias para organizar os estudantes contra os ataques, e quando elas são convocadas, não respeitam seus encaminhamentos e se colocam contra as exigências da UNE. Por outro lado, sua dita independência dos governos cai por terra quando o pessoal é baixo de Lula Alckmin e os companheiros do Juntos afirmam que Lula deve voltar ao seu programa de campanha que já previa a não revogação das reformas e novos ataques. Além disso, atuam como militantes da correnteza, como membros do governo de Fátima Bezerra, como parte do Comitê de Combate à Violência às Mulheres do Governo do Estado, que reprimiu o direito de greve de trabalhadores da saúde, deixou terceirizados os hospitais sem salário e, aliado aos Alves, com sua polícia, está destruindo o Beco da Lama, um dos poucos lugares de socialização da juventude públicos aqui. Como é possível, assim, fazer uma política de oposição e independência se estão também dentro do governo e perpetuando os mesmos métodos burocráticos de paralisação? Agora a chapa tem 2 minutos para responder, 1 minuto para réplica e 30 segundos para réplica. Eu vou então, dá para me ouvir? Pode começar o tempo. É uma pena que em espaços como esses a gente se deixe levar por falsas polêmicas e não pelo que mais importa. Eu gostaria que a companhia citasse nominalmente qual quadro ou militante do movimento Juntos que está dentro do governo do PT. Isso não acontece porque a nossa posição, inclusive enquanto partida, é pela independência. Mas além disso, a gente acredita que as nossas entidades estudantis, elas sim não podem de maneira nenhuma ser correia de transmissão de governos quaisquer que seja. A gente viu nos últimos dias o arcabouço fiscal ser aprovado pela maioria, inclusive do parlamento do PT, do PCdoB, que hoje constrói as chapas 1 e 3, e nada disso está sendo falado por aqui até agora. Nós acreditamos em entidades estudantis que sejam verdadeiramente independentes e que nós consigamos, através delas, construir lutas concretas. Quantas assembleias estudantis já não tiveram aqui na UFRN nesse último período? O próprio movimento dos bolsistas construímos todos juntos em unidade para uma pauta muito importante, muito cara para os estudantes. Quantas plenárias já não tiveram?
Nós acreditamos que sim, com certeza há muito mais a ser feito, nós queremos chegar em mais lugares, nós queremos fazer mais coisas, mas a gente não pode deixar de esquecer do calor da rua e do nosso compromisso, não com o governo, não com o parlamentar, mas com os estudantes da UFRN. A gente pode fazer sua solicitação para a direita de resposta. A Chapa também gostaria, já que foi citada. Então, eu acho que a Letícia falou bastante coisa, assim, bastante coisa importante, então vou dar só um final e terminar, finalizar nossa fala. Eu acho que é muito importante a gente chegar nesse espaço, inclusive com muita responsabilidade do que a gente constrói diariamente no movimento estudantil. O movimento estudantil da UFRN, inclusive, é referência nacional de mobilização e de construção das lutas. Foram incontáveis assembleias, inclusive simultaneamente durante os dias. 4 assembleias por dia, 3 assembleias por dia dentro dos setores. E para nós, esse espaço de auto-organização estudantil, das construções que base das lutas são fundamentais e nunca foram deixadas de lado pela nossa gestão ou por nossas organizações. Então, os companheiros pediram um direito à resposta, mas assim, acredito que grande parte das falas já serão citadas. Então, vamos deixar o direito para a resposta que pessoas com nome foram citadas ou que tem alguma ofensa, alguma coisa, que necessariamente precisa da resposta, mas com coisa não tem tempo de falar. Um minuto para breve. Quantos companheiros do mês? Na verdade, começo. O pessoal está dentro do governo, inclusive compondo um ministério que agora está sendo destruído pelo governo Lula. E, por outro lado, citando, abro aspas para uma citação do mês pessoal. O arcabouço fiscal impede que as promessas de campanha sejam cumpridas, levando Lula a cometer estelionato eleitoral. Na verdade, tipo assim, a defesa é de que que se volte, na verdade, que Lula retorne a campanha dele, às promessas dele, que foram justamente não revogar as reformas e não revogar nenhum dos ataques. Por outro lado, os companheiros da correnteza, na verdade, os companheiros do DCE, durante o movimento de bolsistas, por exemplo, chamaram um ato ao mesmo tempo de que estava marcada uma assembleia do movimento de bolsistas. Então, assim, falar que vocês constroem o movimento estudantil pelas bases, falar que vocês estão do lado dos estudantes, quando vocês não compõem uma assembleia do movimento de bolsistas, não dá. Então, eu acho que foi bem importante essa questão do transporte, porque inclusive foram os companheiros que fizeram questão de pontuar diversas vezes em assembleia a necessidade de vincular a luta dos bolsistas à luta pelo transporte. Inclusive, o ato ele não foi convocado necessariamente pelo DCE da UFRN. Inclusive, contávamos com o apoio da UE, contávamos com o apoio dos sindicatos, que inclusive de última hora boicotaram o ato e tivemos que garantir por nós o ato em defesa do transporte público quando estava sendo atacado. Foi uma coincidência, não foi por favor. Acabou. Camila, a gente tinha pedido direito. Colocar as bandeiras na nossa cara, desculpa, porque bateu na cara da minha duas vezes. A gente. Acho que é interessante não levantar as bandeiras aqui nessa parte da trás, gente. Levanta ali no plenário. Camila, tem uma questão que está sendo levantada, que foi citada no nosso nome, a gente queria só pontuar isso. Mas é isso. Assim que foi o debate. É que as chapas vão suscitar inúmeras vezes durante o debate. Aí é que tá, se vocês forem mentindo várias vezes, a gente vai ter que esperar a nossa vez de falar. Gente, tem uma coisa que são, existe questões muito piores. Eu pergunto o seguinte. Chapa 1 pergunta para a chapa 4. Agora vai ter a oportunidade de responder. Tá. Chapa 2 parte para a chapa 4. Chapa 1? Chapa 1. Ah, 1. Então a gente faz o direito de resposta para a chapa 2 e depois a pergunta para a chapa 4? Não. Vocês têm 2 minutos. 1 minuto para perguntar, 2 minutos para a chapa responder, 1 minuto para réplica, 30 segundos para a tréplica. Então, Joana, só para saber, quem vai perguntar para quem? Chapa 1 pergunta para chapa 4. Ah, beleza. Como justiça divina não falha, chegamos ao microfone. Acho importante a gente pontuar aqui que a gente, enquanto chapa 1, nós somos somente uma chapa do PT, como vocês estão colocando. Diz respeito, inclusive, todos os outros 22 estudantes que advêm do movimento dos bolsistas, dos interiores e da classe trabalhadora daqui da universidade, que não são organizados, mas que hoje estão construindo uma chapa.
A gente não está, e quando a gente fala, eu sou militante do Partido dos Trabalhadores, da juventude da população de esquerda, e se vocês pontuam isso como estalão majoritário, nós vamos estar no majoritário. Então, assim, se ninguém para de mentir. Mas vamos à pergunta. Queremos saber quais são as propostas de vocês para as estudantes mães e para os estudantes trabalhadores aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. 2 minutos para a resposta. Pode dar. Então, gente, eu acho que isso é uma questão muito importante, né? Porque, enfim, a UFRN é composta por estudantes trabalhadores, estudantes que são mães e que estão na correria da vida para poder sobreviver nesse sistema de miséria. Por isso que, justamente, a gente é uma chapa comunista, porque a gente acha que tem que acabar com ele. Mas, assim, a gente quer, enfim, primeiramente dizer que, antes de tudo, a gente deveria ter creche para todas as pessoas que precisam aqui na UFRN, inclusive trabalhadoras terceirizadas que, enfim, precisam sair de casa, deixar os filhos sozinhos. A gente acha que é urgente que todo o movimento estudantil se mobilize urgentemente para fazer assembleias de base junto com trabalhadores da universidade, com terceirizados que, inclusive, sofrem demissões injustas todos os dias, enfim, por estarem lesionados, por exemplo. Enfim, acho que a gente já está sabendo um pouco do que está acontecendo. Mas eu acho que a gente, enquanto movimento estudantil, precisa, inclusive, se colocar contra, enfim, tudo o que vem acontecendo em relação a não ter assembleia nessa universidade. Assim, pós-pandemia, contam-se nos dedos quantas foram as assembleias que foram feitas na universidade. E a gente acha que precisa que isso mude completamente, que a gente precisa refundar o movimento estudantil para, inclusive, poder todos os estudantes terem permanência plena e possam desfrutar da universidade plenamente. Um minuto para a réplica. Muito massa o discurso. Pode pagar, que... Muito absurdo. Mais, perdão, companheiro. Muito bonito o discurso, mas que na prática, inclusive, não se sustenta. A gente falar hoje da permanência de mulheres de estudantes mães aqui, que precisa ser revisto a questão do auxílio creche, precisa ser revisto a questão do estatuto aqui das graduações, mas não se sustenta um discurso porque a chapa 1, a chapa 2 e a chapa 4 aprovaram um sistema de votação que vai excluir mulheres mães grávidas que não podem estar aqui na universidade durante esse período de votação. Não se sustenta porque a gente está falando aqui de estudantes trabalhadores que chegam dos seus trabalhos direto para o curso, principalmente a galera da noite, que mais geralmente é a classe trabalhadora, e chega aqui, às vezes, só tem 15 minutos de intervalo para tomar uma água, encher o bucho e ir no banheiro. E vai pegar esses 15 minutos para poder ir lá votar presencialmente. Não se sustenta, companheiro, quando a gente coloca assim, porque na prática o estudante está querendo as coisas que sejam mais colocadas no dia a dia. 30 segundos para a pré-pica. Então, gente, a chapa 1 e a chapa 3 querem muito realmente que o debate seja excluído nessa universidade, né? Eu acho impressionante eles colocarem que a gente não quer incluir as mulheres mães e não quer incluir todos os estudantes que estão aqui. Não é culpa da chapa 4 nem da chapa 2 que os estudantes não têm condições plenas de estar na universidade. A gente tem que estar lado a lado com eles. A culpa é da gente. Gente, toma tempo. Eu tomo tempo. Absurdo. Faltava tempo. Vamos contar mais 15 segundos. Tá bom. Reitoria. A gente precisa se colocar frontalmente contra essa reitoria que, na verdade, desconta todos os ataques nas costas dos bolsistas e dos trabalhadores terceirizados e que, na verdade, não está nem um pouco comprometida a estar do nosso lado. Boa. Vamos aqui à próxima. Gente, só lembrando aqui que cada chapa vai perguntar 2 vezes e responder 2 vezes. A ordem só vai mudar de acordo aqui com o sorteio. Pronto, a chapa 1 vai perguntar novamente. E essa é a última vez que a chapa 1 pergunta. Para a chapa 3. 1 minuto para formular a pergunta. O
Boa noite a todos. Vamos falar de estagiários e estagiárias da educação de Natal. A chapa 1, não sei se a chapa 3, não sei se vocês sabem, existe um cara que persegue os estagiários e estagiárias da educação de Natal, que é o Daniel Reinal. A Secretaria da Educação, ela sabia que o contrato com a CIE ia vencer, e mesmo assim continuou mandando os estagiários e estagiárias trabalharem. E eles não receberam o seu dinheiro. Receberam a parte agora. Entendeu? Então a COE, ela se organiza, né, é uma organização dos estagiários e estagiárias, para combater o assédio moral, a perseguição e todo abuso da prefeitura. Né? Tem estudante, estagiário da educação, pintando parede de escola aqui no município de Natal. Então, os estudantes da COE vão fazer um ato dia 13 de março, dia 8 de maio. A chapa movimentou todas as vozes. Estava presente nessa luz? 2 minutos para a chapa responder. Boa noite, estudantes, novamente. Sim, a gente estava, a gente tem um companheiro do Nilson, inclusive, que é um apoiador da chapa, que estuda teatro aqui na UFRN e que estava presente nessas lutas, sem falar dos nossos movimentos, que também sempre se fizeram presentes nessa luta. Porque para nós, a gente entende na nossa chapa, a gente tem muitos jovens trabalhadores, jovens estagiários, então a gente entende e defende a realidade desses jovens e o quanto é importante que esses jovens tenham aí seus empregos garantidos. Então, é uma pena que a última gestão do DCE tenha se afastado dessa luta, não tenha estado presente, mas a gente tem toda a convicção e presença para falar que, assim como os companheiros, a gente estava presente nessa luta, estava pautando esse movimento e seguirá pautando esse movimento, porque nós queremos fazer da universidade um espaço seguro para o jovem trabalhador, mas também queremos apoiar o jovem trabalhador que esteja com questões que sejam relacionadas fora da universidade. E fora disso, também ia falar sobre transporte, também ia falar sobre alimentação, também ia falar sobre algumas outras questões, inclusive, que estão mudando agora no regulamento da graduação e que muitos estudantes não estão sabendo. Então, para além disso, a gente tem propostas de realizar encontros de jovens trabalhadores aqui da UFRN, de jovens estudantes trabalhadores da UFRN, para pautar o que a gente pode estar fazendo para ajudar esses estudantes a permanecerem dentro da universidade. Um minuto para a réplica. Microfone. Companheiros, realmente eu não conheço o companheiro Vanilson, de fato, mas eu conheço muita gente da COE, dos estagiários e estagiárias, e queria ver muito mais gente também do movimento das COE nesses atos. Inclusive, queria ver o próprio DCE, né, porque não vejo o DCE nesses atos de estagiários e estagiárias de educação. Eles estão abandonados aqui nesse campo. Então, assim, nós defendemos, inclusive, estagiários e estagiárias de educação aqui do Natal. Vocês estão no nosso programa. Nós vamos reunir todos os estagiários e estagiárias que sofrem abuso no seu local de ofício para debater e combater luta juntos. Porque a gente entende que o DCE e precisa fazer isso. Tem muitos estagiários e estagiárias de educação sendo perseguidos, companheiro Estéreo. Acho que assim, vocês sabem disso. Então, assim, nós vamos lutar. Vocês não vão ficar mais desaparecidos, desassistidos. Então, assim, companheiro Estéreo, você realmente entende a importância dessa luta e que eu gostaria de dizer perdão. 30 segundos para réplica. 30 segundos. Boa noite, gente. Meu nome é Beatriz. Eu sou Paula de Margarida. Fala de novo. Nosso companheiro que fala assim, eu fico meio baqueada. Eu sou mulher, sou mãe de uma criança de 8 anos e eu entrei na universidade sem rede de apoio suficiente para me manter na universidade com segurança para o meu filho, né, permanecer dentro desse espaço. E aí, uma das nossas propostas mais caras é criar a biblioteca do DCE para acolher esses filhos, dessas mulheres que trabalham, estudam e que precisam ocupar esse espaço. Vamos sortear a próxima chave. Chapa 3 pergunta. Para a chapa 1. Chapa 3 pergunta para a chapa 1. Eu deixo aí o seu microfone. Tchau.
Um minuto. A gente tem hoje uma pauta muito importante na universidade, que eu não sei se todo mundo que está aqui sabe, mas nós temos atualmente o restaurante universitário mais caro do Brasil. E nem todos os estudantes podem estar utilizando ele, né? Então, é um dos mais caros do Brasil. E é muito importante a gente ter consciência disso, porque a gente está falando de uma pauta importante, que é a questão relacionada à segurança alimentar, porque a gente sabe o quanto é duro e o quanto é sofrido a gente ter que estudar passando fome. Então, a nossa pergunta para a chapa 1 é: quais são as propostas de vocês relacionadas à segurança alimentar dos estudantes? Pergunta muito importante, companheira. E eu vou até colocar um pouco mais. Hoje o Chapéu está colocando que precisamos sim diminuir o preço das refeições do Rio. Hoje temos o Rio mais caro do Brasil, um dos rios mais caros do Brasil, é a vergonha. Mas essa não é a única vergonha que a gente tem aqui dentro dessa universidade. A gente tem a vergonha de nos interiores da Facisa hoje não temos o Rio. Nós temos vergonha de hoje. O RU do setor 3 não está aberto para jantarmos. Eu sou um estudante que eu estudo até 6h30 da noite e de 7 horas eu tenho outra aula. Não tenho RU perto para eu jantar. Então a chapa 1 está se colocando não só pela diminuição do preço do RU, mas por mais RUs, por RUs mais acessíveis, por RUs com café da manhã para os estudantes, por RUs. E não só por RU, mas também estamos pautando a quarta refeição, que eu, enquanto estudante residente, coloco com muito afinco. Nós precisamos de quarta refeição para os estudantes que são residentes. Nós não podemos ficar mais só com as três refeições do RU. E isso, companheiro, já existia. A quarta refeição era por algo que foi cortado dos estudantes residentes na pandemia. E nós não ouvimos falar em nenhum canto. Nas últimas gestões do DCE, nós não tínhamos essa pauta. Quais de vocês aqui presentes sabiam que os residentes tinham quarta refeição e não estão mais com ela? Vocês conheciam essa pauta? Essas são pautas que nós estamos colocando. Por mais RU, por RU mais barato, por quarta refeição para os residentes, os estudantes, a pauta da alimentação, a alimentação precisa ser para todo mundo. E a Chapa 1 vai garantir isso na sua gestão. Um minuto para Bom, a gente também tem muito acordo no retorno da quarta refeição e também fortalecer e ampliar os RUs nos campos do interior. E aí, hoje, inclusive, a gente postou uma denúncia da situação que estava o restaurante universitário lá na EJ, completamente abandonado, cheio de mosca. Então, é uma pauta importante para nós também. Para além de defender essa ampliação, a gente defende que o RU das tecnológicas sirva também café da manhã e que a gente questione por que, que o café da manhã, no momento, é só para os residentes. A gente quer que isso seja ampliado, que mantenha os residentes, mas que também seja ampliado. E aí, esse RU das tecnológicas, ele é muito importante, porque são muitos estudantes que passam lá diariamente e que ficam sem alimentação. E também, outra questão importante de falar, é da necessidade da gente pensar na ampliação das bolsas de auxílio à alimentação para os estudantes do departamento de odontologia que não tem restaurante universitário e muitas vezes passam fome. Calma. Para além disso, companheira, aproveitando que nós estamos falando da residência, eu gostaria de trazer uma palavra que para a gente é muito importante. Na Facisa, nós estamos com estudantes residentes que estão com a infraestrutura da sua residência péssima. Eles não têm RU e, para além disso, eles têm uma cozinha que é minúscula para eles. Para além disso, nós temos hoje estudantes lá que chegaram para a gente e disseram: Tiago, nós não queremos RU porque nós temos medo de não ter dinheiro, que é o dinheiro que a gente usa para alimentação que a gente coloca para a saúde. Então, a pauta da nossa gestão também é o auxílio saúde, para os estudantes residentes conseguirem tratar da sua saúde enquanto estão na nossa universidade. Obrigado. Próxima chapa a perguntar. Chapa 1 já perguntou. Não, chapa 4. Aqui apareceu eu. Chapa 4 pergunta. Cada chapa já respondeu uma vez. Agora vai responder chapa pela 1. Segunda. Para a chapa 1? Isso. E aí acaba a participação da chapa 1 nessa rodada.
Vocês perguntaram duas vezes e agora vão responder pela segunda vez. Ok? Tá. Quem é que pergunta? Desculpa, não achei. Ah, tá, vazando. Então, a minha pergunta para a chapa 1 é: se apresentam como uma chapa independente de estudantes de movimentos bolsistas, mas é composta pela juventude da articulação de esquerda do PT, da mesma organização da Natália Bonavides. Como vocês se posicionam sobre o fato dela e outros parlamentares do PT terem voltado favoráveis ao novo teto de gastos? Do Lula e do Haddad, que impactam diretamente o orçamento já da cadência das universidades. E nesse sentido, queria saber também como que a gente vai ter permanência na universidade, é reunião para toda a demanda, inclusive interiores, ampliação dos circulares, planos de obras para pessoas com PCDs especializados que passam a ser efetivos, sem precisar de concurso público, se o arcabouço fiscal enxuga os investimentos em saúde e educação para priorizar o pagamento da dívida pública. 2 minutos para a chapa responder. Só para começar, eu gostaria muito de ressaltar aqui que eu quero muito respeito à nossa chapa. Porque assim, são 20 pessoas que são independentes, parceiro. Galera, você chegar aqui e dizer que a gente é chapa do PT é uma palhaçada. Então, honestamente, por favor, é a segunda vez que mandam essa e eu não vou ficar aturando o Oroque mentira aqui não, porque isso reduz o debate. O debate é sobre proposta, não é sobre isso. E para além de não ser uma chapa do PT, nós também entendemos que é preciso que a gente se politize. Vamos aprender a separar as coisas. Nós temos estudantes da JAI, são 26 pessoas que se escolheram a chapa. 4 pessoas são da JAI, o resto são independentes. Como colocamos aqui no começo e reforçamos, somos estudantes independentes. E se vocês estão com medo de terem estudantes da JAI, me coloque à disposição. Eu vou buscar os coordenadores de um movimento de... Não me coloca à disposição. Não me coloca à disposição, me cortaram. Alguém da sonoplastia aí? Favor, comunicação, suporte. Tá. Vem mais aí. O quê? Som. Peraí aqui. Vocês querem? Melhor esperar a Camila sair debaixo da mesa, sem poder atrapalhar. Mas o que é isso? Liga o microfone. Acho que não. É a posição, eu acho que tá muito. Pode ir. Tá, e me coloca à disposição também. Eu fui um dos coordenadores do movimento dos bolsistas. Tem alguém aqui nessa mesa que quer questionar a vitória dos movimentos bolsistas? Porque se vocês têm medo de alguém da JAI estar à frente disso, prazer, eu sou o Thiago, eu sou da JAI. Vocês têm alguma questão com o movimento? Vocês têm alguma questão como a gente pegou isso? Porque o movimento foi levado por mim da JAI, mas foi colocado por estudantes independentes. E foram esses estudantes independentes que hoje compõem a nossa gestão, a nossa chapa, desculpa, que estão levando essa coisa e querem trazer isso para muito mais setores dessa universidade. A JAI é a juventude da atuação de esquerda do PT. E aproveitando, dizer que a gente se colocou contra o arcabouço fiscal, sim, porque a gente defende o desenvolvimento da educação. Agora, companheiro, a gente está no Partido Plural, Partido dos Trabalhadores, nós, o Thiago e os outros da JAI, que tem diferenças e divergências. A gente, inclusive, não tem medo de falar com o Natália Bonavides, que foi a deputada que mais investiu na universidade pública para a UFRN, que garantiu, inclusive, o auxílio da inclusão digital para que muitos e muitos estudantes da classe trabalhadores que não tinham como ter acesso pudessem ter. Não tem nome, a gente não tem medo de colocar o Natália Bonavides aqui. A nossa chapa é independente, mas nós somos do PT e não temos vergonha disso. Um minuto agora para... Não é réplica. Sua amiga, esse aqui não tá pra réplica. É 30 minutos? É 1 minuto. 1 minuto para réplica.
Mas onde que eu posso falar? Ah, desculpa. Aí, ó, esse microfone não tá não. Não tá. Tá bom, não. Pode falar? Pode. Bom, gente, em primeiro lugar, eu quero dizer que nenhuma dessas conquistas que foram colocadas aqui foram arrancadas por boa ação de algum parlamentar. Elas foram arrancadas pela força do movimento estudantil e dos estudantes. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que estão pedindo respeito. Em primeiro lugar, eu acho que, assim, é uma chapa que é composta, sim, pela juventude de articulação de esquerda junto, pelo PT junto. É uma realidade. E assim como é uma realidade que a Natália Bonavides votou a favor do arcabouço fiscal. O arcabouço fiscal que faz com que as promessas que, nós, a gente vai conseguir RU nos interiores, a gente precisa urgentemente de RU nos interiores, porque os estudantes dos interiores estão passando fome. Agora, o caminho do arcabouço fiscal vai na contramão disso. O que realmente pode, de fato, fazer com que a gente conquiste essas demandas é a independência do movimento estudantil. A gente se organizar de forma completamente independente dos governos, dos patrões e da reitoria. E por isso também deixar bem evidente que a gente acha um absurdo quando acontecem reuniões a portas fechadas com a reitoria sem os estudantes poderem saber o que está sendo discutido. O movimento estudantil tem que ser de todos os estudantes e essas reuniões não podem seguir existindo. 30 segundos para a tréplica. Somos contra o arcabouço, sou filho estudante autônoma, eu já passei pelo correnteza, todo mundo aqui já me viu pelo correnteza, todo mundo aqui já me viu pelo ensino médio também, fui pelo juntos. Então a gente é um movimento autônomo. Segundamente, nós damos um exemplo do movimento bolsista de como guiar o movimento autonomamente sem dependência de ninguém. Então é esse o nosso modelo de gestão que vai ser seguido caso sejamos eleitos. Obrigada. Nessa rodada aí, a chapa 4 já perguntou duas vezes, então a chapa 4 não pode mais perguntar e responde mais uma vez apenas. Chapa 3. Chapa 3 pergunta para a chapa 2. 2. A quente. 1 minuto para a pergunta. Pode? Boa noite, gente. Eu acho que aqui nós precisamos faltar de organização estudantil e ocupação de alguns espaços muito importantes para a entidade como o DCE. Mas, desde 2019, o DCE tem esvaziado nos conselhos superiores que são de extrema importância para debater nossas demandas estudantis. O CONSAB, o Conselho de Administração, desde 2019, o DCE só foi para uma reunião. O CONSEP, que é o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, só foi para uma reunião, que consta na ata. O CONSUNE, o CONSEP não foram para nenhuma reunião, eles não constam nem, inclusive, na composição de representação de centro, nós temos possibilidade de ter 2 representantes. No CONSEP, nós temos possibilidade de ter 3 representantes. Então, como é que vocês que querem ser a permanência dessa gestão, querem lutar pelos estudantes, continuam esvaziando esses espaços, que são importantes, é onde nós apresentamos, onde nós exigimos que a reitoria cumpra com os estudantes. 2 minutos para a chapa responder. 2 minutos. Eu acho que essa informação está um pouco desatualizada, porque essa representação dos conselhos, na verdade, não foram indicações do DCE da UFRN, foram indicação dos centros acadêmicos aprovados em SEB. E a gestão, e essa última eleição foi vencida, no caso, em fevereiro ou março. Portanto, se você checou agora, de fato, as representações discentes, tendo não havido uma nova eleição, obviamente não tem representação dos discentes. Acho que se você estivesse presente no SEB, você poderia saber dessa informação. Mas agora eu vou passar para a Ravana, que era do CONSAD, que participou de absolutamente todas as reuniões, que tem direito de fala aqui, porque, sinceramente, companheira, que papelão, que vergonha. Foi com a nossa situação no CONSAD que, inclusive, nós ajudamos a organizar a vitória do movimento dos bolsistas. 1 minuto. Então, companheiros, assim, não sei que atas deram olhadas, mas estive no CONSAD que defendeu o orçamento onde foi criado o orçamento para o auxílio menstrual, onde ampliou os bolsos de auxílio transporte. Estive no CONSAD em defesa do assédio.
you. Depois eu saio lá. Eu tive uma vontade defendendo a nossa aluna que fez uma denúncia anônima do assediador na escola de curso, mas também a servidora do IMD, que também esteve lá, infelizmente tive uma cena horrível, que está no nosso Instagram. Também estive com o conselho em defesa da banca de heteroidentificação, em defesa das cotas raciais na UFRN. Também estive no conselho e estivemos todos no conselho para defender a vitória do movimento bolsista. Foi um aumento da força, então não sei qual conselho que vocês estão olhando, porque eu estive em todos eles. E tem foto! Gente, assim, eu acho que mais uma vez, eu acho que é importante ter responsabilidade para chegar aqui e falar alguma coisa. Eu convido a todos os estudantes a abrir o Instagram do DC agora e virem as inúmeras intervenções que fizemos nos conselhos em defesa das mulheres da nossa comunidade dos estudantes. Um minuto! Então, gente, vocês só esqueceram de assinar a ata, porque no portal oficial da universidade está lá registrado que vocês não participaram de nenhum. E eu não sei se todo mundo aqui sabe, mas as atas são extremamente importantes, inclusive, para isso, né? Não só a gente usar uma rede social como prestação de conta para participação de um conselho, chega a ser engraçado. E aí, nós da Chapa 3, a gente defende não somente a participação dos conselhos, como o conselho, o Concidade, que é um conselho que debate transporte público, que vocês esvaziaram também, que é algo muito importante. Mas nós defendemos também a participação no colegiado de curso, como eu sou, e também participação nas eleições de coordenação de departamento, que é feita por eleição via CIGAA, que foi uma coisa que vocês posicionaram contrários aí. 30 segundos para trás. Então, gente, eu acho que a prática é o critério da verdade. Soltamos inúmeras convocações para não apenas nós estarmos presentes e apresentando os estudantes, mas que os estudantes conseguissem participar e saber os absurdos que a reitoria quer aprovar por debaixo dos panos nas universidades. É com muito orgulho que a gente fala que, inclusive, foi na gestão da CR, com o Ravona presente aqui na mesa, que a gente conseguiu, no departamento do DECOM, por exemplo, fazer frente ao professor assediador que queria se candidatar à coordenação do curso. Então, assim, vamos ter responsabilidade e, principalmente, veracidade do que a gente quer apresentar para o movimento estudantil. Se a gente está vendo... É isso, muito bom. É isso, inclusive, né, Ravona? Gente, bom, gente, já perguntaram duas vezes a chapa 4, a chapa 1 e a chapa 3. Portanto, restam mais duas perguntas que serão elaboradas pela chapa 2. Uma para a chapa 3 e uma para a chapa 4. A gente pode sortear a ordem. Se vai primeiro para a chapa 3 ou primeiro para a chapa 4, porque são as únicas que restam responder também. Deu para entender? Vai escolher a ordem. Tá, a comissão vai entrar, vai sortear para a galera. Só tem dois chapas. Chapa 2. Chapa 4. Chapa 4 e depois para adicionar a chapa 3. Um minuto para cada pergunta. Então, gente, como eu fiz a apresentação da minha chapa, passamos por um dos piores governos da história do Brasil. A gente viu o povo brasileiro encarar de frente a realidade da fome novamente, o desemprego aumentar. Nós vimos a universidade brasileira, a nossa universidade, ser sucateada ao extremo. Nós vimos também uma oportunidade, mesmo que ainda limitada, de derrotar eleitoralmente o Bolsonaro nas urnas. E para isso, a gente teve que fazer um movimento unificado. Tivemos que defender, durante o último período, a eleição do presidente Lula, atual presidente, para que consigamos derrotar o Bolsonaro eleitoralmente, representando uma derrota eleitoral do partido, mesmo sabendo que isso não se resume. Queremos entender um pouco por que a chapa 4, durante o período da campanha eleitoral do final do ano passado, que foi crucial para que a gente pudesse avançar minimamente na defesa do povo trabalhador e dos estudantes, porque a chapa 4 foi passar em sala pedindo voto nulo dos estudantes e falando que não era necessária a participação dentro de um processo tão importante para o sumo do nosso país. Dois minutos para a resposta. Posso só pedir uma coisa aqui? Gente, por favor, a gente está encerrando esse segundo bloco e aí a gente vai passar para as perguntas da plateia. Aí teria que ter inscrições, só tem uma pergunta, uma pessoa inscrita.
escrito até agora? Agora chega uma listinha. Escreve o nome no papel, passa o papelzinho e entrega a comissão que nós vamos sortear. É assim que funciona. Pode ir, chave. Então, gente, eu acho que, primeiramente, eu queria dizer que ninguém aqui passou em sala chamando voto nulo em ninguém. Assim, queria prova, gente, por favor, alguém diga que a gente fez isso. Mas, por favor, a gente queria dizer que ano passado, em todos esses anos, a gente se colocou frontalmente contra o governo reacionário de Bolsonaro. Agora, vou pedir licença para dizer assim, não foi a nossa posição de voto que fortaleceu o Bolsonaro, gente. Não foi a nossa posição de voto que agora está fortalecendo a extrema-direita no novo governo Lula-Alckmin, em que, inclusive, o Bolsonaro apoia o novo arcabouço fiscal. Olha que coisa mais linda, né? Que coisa mais legal. Eu queria dizer, inclusive, que a passagem do marco temporal agora também dá um sinal de que, tipo assim, aquela cena do governo Lula subindo com indígenas, com pessoas, tipo assim, pessoas LGBTs, enfim, pessoas negras. Cadê agora o trabalho do governo Lula, que está agora, por exemplo, aprovando o marco temporal, que está agora, por exemplo, acabando no... Como é que a gente vai... Eu estou muito curiosa para saber como é que a gente vai alcançar a permanência plena nessa universidade com o arcabouço fiscal do governo Lula. Chapa 1 e chapa 3, mais uma vez. E também a chapa 2, que às vezes também está dentro do governo, né? Então, assim, gente, primeiramente, a nossa posição foi muito consciente de que a gente não ia apoiar o Lula junto com o Alckmin e a gente vai seguir até o fim defendendo isso, porque a gente não concilia com a direita, a gente não concilia com o agronegócio, a gente não vai conciliar com as igrejas, que, por exemplo, na psicologia estão agora, na saúde mental agora, criaram um departamento de comunidades terapêuticas dentro do governo Lula. Esses que vocês defendem. Então, assim, não dá. E assim, tá bom? Conclua. Tem minuto para a réplica. Entendemos as diversas problemáticas que existem hoje dentro do governo Lula. Entendemos que sim, é um governo de conciliação de classes e que, infelizmente, não pauta de maneira prioritária o nosso povo. Até porque sua prioridade vem sendo provada e tem sido ainda com os negócios com os empresários. Mas temos responsabilidade quando a gente ocupa o espaço do movimento estudantil para defender, acima de tudo, a nossa democracia e o povo brasileiro e os estudantes. Naquele contexto que a gente viveu, não sou eu que estou dizendo, mas são relatos de estudantes, inclusive do curso que vários componentes da chapa de vocês fazem em parte, como o curso de Ciências Sociais, que sim, houve passagem de salas incitando o voto nulo na eleição de 2022 para as eleições presidenciais. A gente acha que isso sim é uma irresponsabilidade com o movimento estudantil e com o sumo do nosso país. A gente acha que é necessário sim fazer frente, sim fazer defesa da independência das entidades, sim fazer independência do nosso povo frente aos reacionalismos que ainda existem dentro do governo Lula, mas precisamos, acima de tudo, entender como foi sim a vitória do povo brasileiro a derrota do Bolsonaro. 30 segundos para a tréplica. Companheira, eu acho que você tem que lembrar, inclusive também os companheiros da sua chapa, de que, na verdade, isso é uma mentira, porque justamente a gente sempre se colocou lado a lado com todos que queriam enfrentar o Bolsonaro, justamente votando em Lula, votando branco ou votando em Lula. Votando em Lula. Mas, nesse sentido, eu queria justamente falar que é uma mentira absurda e que não tem nenhuma prova, justamente que a gente estava passando em sala votando nulo. E realmente a companheira coloca isso de forma tão abstrata que eu realmente sinto aquilo. Para encerrar este bloco do nosso debate, a chapa 2 pergunta, a chapa 3 tem um minuto para formular a pergunta. Boa noite a todos, eu sou Silvio. Opa! Só um minuto, não é a pergunta, é o nome da pessoa. Oi, gente. Sou Silvio, do JC, e eu acho que existe um grande problema, né, em certas falas da chapa,
que se diz querer fazer diferente, mas foi a chapa que esvaziou o DCE durante mais de 10 anos da história do nosso movimento estudantil do Estado, esvaziou os centros acadêmicos e deixou uma dívida aí desde 2006 de dificuldades que a gente não pôde resolver hoje em dia, né? Enfim, a capacidade de prestar contas aos centros acadêmicos e aos estudantes. A minha pergunta, na verdade, é como a chapa propõe tantas coisas, fazendo uma defesa ao arcabouço fiscal, uma defesa quase que intransigente, né? Uma falta de crítica dentro dos movimentos nacionais, né? E das entidades nacionais que ela ocupa, como a ONU e a UBS, né? Enfim, a gente tem visto uma dificuldade muito grande de conseguir convencer essas juventudes a se juntar com as trabalhadoras contra essas medidas populares. Debatendo isso onde essas coisas são tratadas e deliberadas. Vamos ser real com os estudantes.
complicado vocês virem aqui falar sobre essa questão. Agora eu me perdi. É complicado, não, mas é que é complicado quando o tempo paralisado num caso e no outro não, né? Mas enfim, a vida... 10 segundos, vai lá, pronto, se posso começar, vai. Vale. Pronto, e é muito complicado vocês virem aqui falar sobre regulamentação e coisas assim como a gente deixou a gestão. E cadê o repasse dos centros acadêmicos? Cadê a regulamentação que vocês estavam fazendo? Alongaram a gestão por bem mais tempo do que deveria ser para regulamentarizar e estão entregando a gestão sem regulamento. Nós vamos passar agora para o nosso terceiro bloco do debate. Eu vou explicar mais uma vez. A gente recolheu até agora papeizinhos com o nome escrito de quem quer perguntar. Cada chapa vai poder ser perguntada duas vezes, a escolha da pessoa que for sorteada. Tudo bem? Ficou claro? Deu para entender? Aí são 8 perguntas, não 10. Eu falei 8. Mas é porque foi 4 e 10 da chave. Então, aumenta para 12. Eu acho melhor, porque daí cada chave é 15. Eu acho muito ruim de diminuir. Mas do lado foi 10. Não, ela está falando 10. 10. Foi um erro. No primeiro sorteio, o papai era padronizado, porque foi feito pela comissão eleitoral. Agora, como não é, eu sugiro que pegue algum estudante aqui do auditório que puxe o papel, já que são papéis diferentes. Está preocupado É porque o dele era amarelo. Era amarelo. Está preocupado. Vamos lá então, gente. Ó, como a gente já se estendeu do tempo que a gente previu inicialmente para os dois primeiros blocos, nós vamos fazer 8 perguntas, 2 para cada chapa, sorteada a partir aqui da comissão eleitoral com a ajuda de um estudante. Ok? Um minuto para fazer a pergunta, 2 minutos para a chapa responder. Quem? E aí? Ana Carolina. Clarice! É porque tá Ana Carolina, aí entre parênteses Clarice. Eu não entendi não, mas ela pediu pra fazer isso. A pergunta é dela, mas ela não. Enfim. Você aborta mais a pergunta dela. Pronto, é isso. Eu vou apressar o mandato dela. Um minuto, então. Escolha, diga a chapa que você vai perguntar e a pergunta em 1 minuto. Oi? Pode? Não pode. Mas nós fica até amanhã, pô. Isso. Só pra uma, porque senão fica até amanhã. Então, boa noite. Um minuto. Eu me chamo Clarice, eu vou estar aqui fazendo a pergunta da Lindalina Carolina, do Centro de Letras. É, e a pergunta vai para a chapa 2. É, muito foi falado sobre. A luta pelo RU, né? Pelo RU popular, o preço popular, o RU digno, né, para todos. E a pergunta vai para a chapa 2, como a chapa realizaria essa luta em defesa do RU popular e para garantir que todos os estudantes da UFRN tenham acesso a um RU de qualidade, tenham acesso à alimentação de qualidade dentro da universidade. Tem 20 segundos. É isso. Chapa 2 responde em 2 minutos. Então, essa pergunta para a gente é bem importante, até porque a gente teve presente em diversas movimentações e mobilizações em defesa do restaurante universitário, mas muito além disso, em defesa do direito dos universitários da UFRN terem acesso à alimentação. Então, por exemplo, não sei se vocês estavam, né, vocês entraram, né, mas a gente construiu jornada de solidariedade no período da pandemia, onde arrecadamos 1 tonelada de alimentos para doar para os estudantes que estavam passando fome durante a pandemia. Assim que as aulas retornaram, nós começamos uma pressão gigantesca na reitoria, através de assembleias, organizando arte, organizando feijoadas solidárias, em defesa do nosso direito à alimentação digna na universidade. A gente sabe que o problema do RU, inclusive, vai além do RU. Apesar dele hoje ainda ser insuficiente para a grande maioria dos estudantes comerem e terem acesso de qualidade, assim como eu e colocadas como intechadas, é
quanto mais caros no Brasil, a gente vê que hoje o DEARTE, por exemplo, a EAD não tem cantina disponível nos campi e os estudantes têm que passar fome todos os dias. As cantinas da própria Campo Central, do próprio Campo Central têm preços exorbitantes e uma qualidade alimentar terrível, como é a cantina do Setor 1, por exemplo. E uma das propostas da nossa chapa, além da luta pela RU, é reabrir essas cantinas, é lutar para que mais pessoas estejam ocupando esses espaços através da regularização dessas cantinas e do incentivo a essa política de economia solidária. E também incentivar o movimento onde nós estávamos na luta, pegando alimento para estudantes passando fome, fomentando a criação de grupos de ambulantes na UFRN, como são os grupos de vendas. A gente estava na luta, companheira. Você não estava, não nos viu. Psicologia. Alexandre Antas. Pergunta para o Alexandre, você perguntar chapa 2, essa é a última pergunta, chapa 2 da chapa. Duas para cada chapa. Oi, gente, boa noite. Eu sou Alexandre Antas, não é mesmo? Sou formado em licenciatura em teatro preto por essa universidade. Atualmente sou mestrando do curso do programa pós-graduação em artes cênicas e sou ex-coordenador de arte público do DCE da UFRN, inclusive saúdo os ex-companheiros. E, acima de tudo, saúdo os companheiros do Partido dos Trabalhadores, o maior partido de esquerda da América Latina. E queria perguntar para as companheiras da Chapa 1 quais são as propostas dos companheiros para a integração e quantidade das rotas do circular na universidade. 2 minutos para a chapa responder. Eu tenho que ir para cá ou tenho que ir para cá? Pode ficar na chapa. Para cá, para cima. O show é seu. Liga já, vamos. Liga já aí. Olá, companheiro Alexandre, todos os companheiros também que estão nos ouvindo. A nossa chapa sobre o circular, a gente tem duas medidas. A primeira é a curto prazo. Nós vamos fazer assembleias setoriais, essa é uma assembleia geral, para debater sobre o circular e fazer uma grande greve aqui na UFRN. A UFRN vai parar para fazer um grande ato massivo nas ruas, porque a gente não aceita a precarização de avalo disso. Vejam só, companheiros. Em 2019, nós tínhamos 96 linhas de ônibus. Hoje, temos 64 linhas de ônibus. Nós perdemos, os ônibus, os veículos, a frota, teve uma redução de mais de 200 carros. Então, nós também defendemos uma medida a longo prazo, que a UFRN, ela tem a sua própria frota de ônibus de circular. Como tem na UFC, como tem na UFG, como tem em outros espaços. Porque não dá para a gente depender da mata do Setúlio, não dá para a gente depender do fascista do Álvaro Dias. Então, gente, nós defendemos que a UFRN tem a sua própria frota, porque tem muitas necessidades. Tem os estudantes que vão para o campus anexo, que não tem circular. Né? O pessoal de farmácia, muitas vezes, faz o N1 e 2 aqui, e já aconteceu o carro fazer o N3 e N4 em outro espaço, e tem que ser amontoado no carro porque não tem circular. Então, é importante para a UFRN ter autonomia, para a gente não acordar no dia, quando eu disse não tem circular. Então, para a UFRN ter autonomia, nós defendemos circular próprio, frota própria da UFRN, com o circular aqui para a gente, para atender todos os estudantes. E eu gostaria de comentar também, nós sentimos, eu sou estudante bolsista e na minha última fala eu falei da ausência do circular durante o período de férias. Gostaria de garantir que a Chapa 1 não vai sumir nas férias dos estudantes bolsistas que são obrigados a trabalhar aqui. Para além disso, nós também queremos circular no interior. O interior também anda de um canto para o outro, gente. A gente está na Facisa, o pessoal está sendo obrigado a ter aula lá no campus anexo, que não tem nem energia, estão obrigados a ter aula no IFRN, não tem nem circular para levar eles têm que tirar o próprio bolso. A gente precisa falar também dos interiores, a gente precisa falar também dos estudantes bolsistas durante as férias. Vai ter circular para todo mundo em todos os campos. E é isso. Obrigado, amor.
qual o nome de um sortudo vencedor? Não tem nome. Só tem o... Pegadinha. A sua secretária misteriosa. Quem é? Você não quer dizer o seu nome, é isso? Ah, é bem... É. Você falou que tinha arriscado. Não tinha que fazer nada. Quer perguntar? Não, ela, não, ela vai sortear, vem pegar seu papel. Ela vai sortear um outro. Mas você tá reivindicando essa assinatura? Vem cá. Pode até tirar o papel. Mulher, eu não sei o que ele fez, não, mas foi ele. Explica pra mim, pessoal. Não, porque eles estavam aqui, eu poderia responder. Poderiam me deixar claro pela pergunta que eu ia fazer e tal. Aí eu acabei de chamar, né? Foi só isso. Nada demais. É, mal, desculpa. Só de fazer a pergunta. Vai. Você tinha uma chapa e você tem um minuto para fazer a pergunta. Sim, a minha pergunta é para a chapa 3, né? Eu queria saber da chapa 3, caso ela seja eleitora do DCE, quais são os projetos para mitigar, por exemplo, a questão da evasão escolar dos alunos que estão chegando no ensino básico no ensino superior, principalmente assim, na área das exatas, tendo em vista que, como o arcabouço fiscal foi aprovado e o Fundeb está dentro, vai ficar complicada a questão da educação básica também. É, provavelmente também tem projetos até do governo estadual de construir, né, os IEFs, que seriam os IEFs estaduais. E eles, dentro desse, por exemplo, do Fundeb, vai ficar complicado também de a gente melhorar a qualidade do ensino básico também. E não só isso, para a permanência também das mães aqui na escola, tendo em vista que, caso seja isso aprovado, será menos creches construídas, será menos transportes para as crianças também. Então, eu queria perguntar justamente essa da evasão universitária. Obrigado. Dois minutos. Podemos. Pessoal, boa noite. Pode ir? Pronto. Pessoal, boa noite. Eu sou o Mano Maia, sou aluno também do curso de matemática. Eu queria conversar aqui algumas coisas também, que, por exemplo, hoje a gente está ouvindo falar aí pelo Twitter, pelo Instagram, né, que a nota média ela vai aumentar. E isso foi uma luta histórica também do movimento estudantil, que conseguiu que a nota média ela diminuísse para os estudantes, principalmente porque havia muita evasão escolar nos cursos de ECT e nos cursos de exatas. E agora os conselhos estão voltando a pensar isso aí, e nós que somos dos cursos de exatas, principalmente, que temos muitas evasões escolares, nós começamos com uma turma de 60 pessoas, vamos terminar com 10, dando glória a Deus. Né? Então, assim, é importante que a gente pense nisso. E, além disso, a companheira também vai falar sobre os outros processos. Muito bom, muito bom. Eu chego a me dar pergunta, inclusive, não é muito a nossa bola, porque é uma proposta muito cara para nós e que é muito importante para mim, pessoalmente, pelos motivos que eu já comentei. A gente quer ampliar o auxílio creche, como nós já ampliamos, nós dobramos o auxílio creche na última gestão do DCE, para R$200, e hoje a gente quer aumentar tanto o valor quanto a gente quer incluir as crianças até 8 anos, porque as crianças só entram em idade escolar aos 7 e 8 anos. E aí a gente precisa garantir que essas mães tenham uma rede de apoio dentro da universidade, né, com professores contratados, pedagogo, bibliotecário, psicólogo, para acompanhar essas crianças dentro da estrutura que o DCE possui e um anexo que está sendo terminado de construir, né? E aí eu queria só falar assim, né, que a gente falou sobre esse processo, mas não colocamos aqui a nossa opinião. E a nossa chapa, a chapa 3, é totalmente contrária a esse aumento das notas, que vai aumentar cada vez mais a evasão escolar, principalmente nos cursos de exatas e tecnológicas. Matheus e MD. Amém, é o sobrenome dele. É o nome dele? É, e MD é o sobrenome dele. Um minuto e você direciona a chapa que você quer perguntar. Boa noite, gente. Primeiro, eu sei que o parceiro aqui mas quem é do MD? Tem mais alguém? Eu tenho.
Eu quero falar sobre a chapa 3. Vocês falaram, vocês queriam a volta 100% online. Eu sou do da AVE, esqueci de falar, do Direto da TI. E a gente fez a votação online porque a gente, nossa, IMD, tecnológico, galera, volta online, né? A gente tem 1.500 alunos, eu acho, 1.800, e eu acho que a gente tem 100 votos, e só tem nossa chapa. Então, lá é bem complicado, a gente sabe, é bem complicado para conscientizar a galera, e a gente sabe que esse não é a solução. E eu lembro da última vez que eu vi a galera da chapa 3 lá, foi na Conoé, na votação, pedindo voto. E eu trabalho no IMD e estudo também, e eu nunca vi vocês lá, e eu fico de manhã até direto lá. E é a última vez que eu vi vocês pra lá. A chapa 3 tem 2 minutos para responder e não pode mais responder, já respondeu as 2 perguntas. Gente, uma pergunta muito importante, inclusive ontem, eu fui uma das pessoas que fui lá para o IMD, e a gente também tem pessoas que são apoiadores da chapa, que estudam lá, porque a gente acredita que o IMD ele precisa ser cada vez mais incluído para outras atividades da UFRN, né? Você perguntou quando que a gente foi lá a última vez, eu queria saber quando foi a última vez também que a última gestão do DCE fez alguma atividade lá, né? Porque eu, pelo menos, não lembro de ter visto. Então, é uma coisa que se vocês puderem, né? Depois aí também fazer um TBT, talvez, que vocês falaram que postavam nas redes do DCE, eu acho que seria bem legal. Eu acho também, eu queria te apresentar algumas das propostas que a gente tem para o IMD. E falar depois um pouquinho, rapidamente, quando puder avisar na metade, que daí ajuda a gente também, comissão. A gente poder também estar levando mais segurança para lá. Lá é um lugar muito inseguro, onde a gente precisa de maior, não só iluminação, mas a gente quer criar um conselho que debata segurança no IMD. A gente quer também estar debatendo a criação de um estresse circular que passe por lá, ou que o reitoria tenha sua linha ampliada, sua rota ampliada para estar passando lá. E sobre a questão da votação Vigas e Siga a Eleição. Por quê, gente? Nós somos a favor de que os estudantes pudessem votar via seus dispositivos, porque nós somos amigos da tecnologia. E isso é importante, se infelizmente as pessoas não participaram lá, a gente precisa entender um pouco o que aconteceu. Porque no CEA de GPP, cadê Iago? Iago está aqui. Lá a gente teve 35% do curso votando nesse sistema, mas foi um dia de intensa campanha, porque para nós o contato com o estudante ele tem que ser feito diariamente, o olho no olho tem que ser feito diariamente. E quando vocês colocaram, quando foi aprovado, aí, inclusive cobrem seus centros acadêmicos sobre essa posição, quando vocês aprovaram que você não poderia votar por isso aqui, vocês não pensaram no EAD, vocês não pensaram nas estudantes-mãe, vocês não pensaram nos estudantes trabalhadores, vocês não pensaram em ACT que nunca tem urna, e infelizmente esse sistema exclui os estudantes e não garante a democracia plena desse processo eleitoral. Felipe Colares. Você só não pode perguntar para a chapa 3, Felipe. Já foi que saiu duas vezes. Certíssimo. Eu queria fazer, na realidade, uma pergunta para a chapa 4. Queria saber, porque a gente coloca muito essa questão da necessidade de um DCE proporcional, da necessidade de uma participação máxima possível democrática, que seja radicalmente democrática de todos os estudantes nesses processos. E eu queria entender, na realidade, o que é essa proposta de um DCE proporcional e, na realidade, também a importância da necessidade de ser feito o Congresso dos Estudantes da UFRN nesse contexto. Bom, gente, esse é um tema bastante central para a gente, porque diz respeito ao modelo de gestão. Como a gente sabe, o movimento estudantil, os estudantes são bastante diversos, têm opiniões diversas. Inclusive aqui, pela primeira vez em algum tempo, a gente tem 4 chapas dos adolescentes do DCE que expressam diferentes opiniões que os estudantes têm. Por isso, a gente acha que seria muito importante que existisse uma proposta concreta para que essas opiniões, essas diferenças que existem, as diferentes concepções que são apresentadas pelo movimento estudantil, pudessem se expressar concretamente nas gestões que existem dentro das entidades. Ou seja, que cada chapa que se propõe gestão esteja representada proporcionalmente
referente ao número de votos que receber dentro da própria gestão, para possibilitar que os estudantes façam experiência com as diferentes ideias que existem e são defendidas no movimento estudantil, e que, frente à divergência sobre encaminhar as coisas, essas divergências fossem levadas diretamente para os estudantes, para que os estudantes decidissem com o que fazer a experiência, o que testar, quais experiências fazer. A gente acha que isso é muito fundamental, inclusive porque várias vezes a gente faz reivindicações, como fizeram, inclusive, a antiga gestão do DCE, que organizasse assembleias desde as bases para a gente poder se organizar para lutar, e existia bastante uma resposta que determinado setor não quer, o outro setor não quer, etc, etc. A proporcionalidade possibilitaria que, quando existissem divergências, essas divergências fossem levadas para a base dos estudantes decidir como se organizar. Isso se conecta com a importância de um CONEUF, de um Congresso de Estudantes da UFRN, que não acontece desde 2019, que é um espaço no movimento estudantil onde a gente pode efetivamente parar tudo que a gente está fazendo, ser liberado das nossas aulas e debater quais que são as hierarquias do movimento estudantil, quais são as tarefas que a gente quer se dar, quais são as perspectivas que a gente quer defender, por que a gente quer defender elas e se armar, na verdade, para conseguir lutar. Porque a gente está vendo, inclusive, o que está sendo, o que estão sendo os impactos dos últimos anos de cortes dentro da universidade. Vocês estão sabendo que 21 bolsas foram cortadas, 21 auxílios de alimentação foram cortados hoje, inclusive... Obrigada. A chapa que se propõe à discussão do meio ambiente, que está saindo como protagonista, é a chapa 3. E aí eu queria saber de vocês, porque a discussão ambiental é uma discussão que está falando o mundo todo, né? Alguns movimentos daqui estão abraçando, mas eu também tenho um movimento daqui que vê a necessidade, né, da justiça social, discutir o racismo climático, a justiça climática. Então, enfim, são várias temáticas que são importantes na discussão dentro da UFRN. Nós temos vários setores aqui que estão debatendo sobre isso, nós temos várias ações, 15 segundos. Estão tratando sobre essa pauta ambiental, que inclusive é uma pauta caríssima para mim, inclusive para o próprio Chapa 3. Eu queria saber para vocês quais são as propostas, inclusive pelo menos duas, né? Pelo menos duas ações concretas que podem se realizar com vocês. A 3! A gente está sofrendo. A comissão eleitoral vai aceitar a pergunta sim. Qualquer pessoa pode perguntar, quem é que vem. Dois. Dois minutos para a chapa 2, resistência. Então, gente, agradecer a pergunta primeiro do companheiro. Eu acho que é uma pergunta muito importante para a gente. Inclusive, não queria nem estar respondendo, né? Queria que nossa coordenadora de meio ambiente e presidente do Centro Acadêmico de Biologia estivesse aqui para poder falar bem melhor do que eu sobre o que a gente quer apresentar na pauta do meio ambiente, mas infelizmente a companheira precisou viajar, inclusive com seu laboratório de restauração à caatinga, né? Não conseguiu estar presente. Então, a gente acha que a pauta do meio ambiente é muito importante de fato. A gente vê que, inclusive, a nível nacional, existem diversas políticas de destruição da Amazônia, de entrega do meio ambiente ao imperialismo. A gente vê que, inclusive, infelizmente, foi votado agora, por exemplo, o marco temporal, que não se respeita diretamente ao meio ambiente, mas diz respeito às terras indígenas, diz respeito ao povo originário e também à defesa do meio ambiente nesse sentido. E a gente acha que dentro da nossa universidade é muito importante a gente construir espaços de debate onde a gente consiga estar fomentando a formação política dos estudantes a respeito do meio ambiente. Então, por exemplo, a gente propõe na nossa chapa parceria com o coletivo que inclusive já toca esse debate dentro do meio ambiente, como por exemplo o coletivo Horto,
é, que faz esse debate sobre o meio ambiente, sobre a reestruturação dos biomas e tudo mais, mas que, além disso, uma parceria muito importante, falando agora especialmente sobre a UFRN, é com a rede dos gatinhos da UFRN, que é um projeto de extensão fundamental para a manutenção ecológica da nossa universidade, inclusive. Faltando essa parceria do DCE com a rede dos gatinhos, para que a gente consiga, dentro da nossa universidade, construir essa política de defesa do meio ambiente, defesa as políticas ambientais, inclusive levando esse debate ao debate externo, né? Qual é a política hoje que o governo federal, por exemplo, defende para o meio ambiente, e que a gente consiga avançar coletivamente dentro desse espaço de debate e conscientização. Tem mais 5 segundos. 3, 2, 1. Faltam só mais 2 perguntas que podem ser feitas ou a chapa 1 ou a chapa 4. A gente vai sortear agora quem vai perguntar. Vai sortear quem vai perguntar? Quase. Deixa eu ir. Vai ter que passar dar uma faixa ali. Ai, uma quer ir. Dá uma faixa pra lá. Para não ficar apagando. Gente, olha, só se afastar um pouquinho mais do interruptor, que já foi a quinta vez que tá apagando a luz. Tá que nem o circular. Vem cá, Pedro Leal. Eu vou falar agora. Sem olhar, viu? Não olhe. Juan Pablo. A chapa 1 ou a chapa 4? Você pode fazer. Quero fazer pergunta para a chapa 1. 1 minuto, Juan. Vai, então, gente, eu sou o Lampado. Queria primeiro fazer um relato, fazer uma pergunta com base nesse relato. Hoje, em várias discussões virtuais que eu cheguei a participar com membros da chapa 3, me perguntaram se eu era deficiente visual, por não conseguir enxergar a situação do Brasil. Daí, nesse sentido, eu dispenso fazer comentários sobre essa pergunta, mas nesse sentido eu queria saber o que a Chapa 1 propõe como política de inclusão para os alunos deficientes da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. E quero dizer que eu não sou ex-diretor do TCE, porque não sou nem estudante da UFRN. Sou especialista. Estou aqui fazendo um debate. Se quiser responder. Licença. Tem uma água aqui na tela. Mas
Então, gente, repetindo, nosso coordenador de inclusão e acessibilidade não pode estar presente. Inclusive, reitero o barulho, gente. É, quando a gente fala de acessibilidade, nós não estamos falando de uma coisa abstrata, nós estamos falando de respeitar os estudantes autistas desses espaços que não conseguem lidar com os barulhos. Então, quando for bater palma, é bater palma sempre assim. Não é só bater assim quando vocês quiserem, não, tá? É reforçar essas pautas porque a gente precisa ser combativo. Quando a gente fala de inclusão e acessibilidade, nós estamos falando de uma pauta que, infelizmente, é esquecida. É, meu Deus, ela não mandou um texto enorme na nossa coordenadora. Não consegui resumir, não, né? Mas, uma coisa que ela pediu para reforçar foi sobre a questão da inclusão no sistema de votação. A gente já teve essa pauta trazida aqui e eu acho importante, já que essa pauta da acessibilidade foi trazida. Nós vamos garantir a pauta da acessibilidade, nós vamos garantir a acessibilidade para os estudantes que são PCDs, para os estudantes que precisam que têm necessidades especiais na votação, e mais do que isso, isso vai acontecer só aqui na BCZM, os estudantes que não têm acessibilidade vão precisar vir aqui na BCZM para fazer isso, então essa foi uma pauta defendida pela Chapa 1, e essa vai ser uma pauta que vai ser defendida mais ainda enquanto gestão com a nossa coordenadora neurodivergente, que é a Helena, que ela é uma pessoa autista, e com outras pessoas neurodivergentes na chapa. A gente precisa incluir um debate que é muito importante, nada de nós sobre nós. Nós vamos falar com essas pessoas aqui, nós vamos criar um espaço, deixa eu 10 segundos, nós vamos criar um espaço de inclusão verdadeira com essas pessoas, porque a gente quer que nos próximos debates essas pessoas estejam aqui, e isso não é uma coisa para ser para gestão, é uma coisa para cada um de nós lembrarmos. Palminhas é assim, lembrarmos de escrever e etc. Obrigado, gente. Obrigada. Só agora a última pergunta, que tem que ser obrigatoriamente a chapa 4. Vem aqui, Pedro, você que está por trás da transmissão no Instagram. Tem olhar. Só pega o chapa branca. Maria. Maria. A Maria. Eu acho que a Maria é bem-vinda. Maria. Só pode ser a chapa 4. Certo. Não, vim só representando, ela precisa agora. É. Um minuto. Certo, rápido. Licença, boa noite. Como a pergunta só pode ser direcionada a vocês, a gente quer saber que propostas que você tem para o setor 5, que é um setor extremamente abandonado, nunca passaram lá, nunca fizeram nada, e agora que estão com campanha eleitoral, resolveram passar lá. A gente quer saber quais são as propostas de você para o setor 5. 2 minutos para a chapa. Companheira, a gente tem, inclusive já apresentou aqui durante o debate, diversas propostas para o movimento estudantil, para os estudantes de conjunto aqui na universidade, um plano de obras para PCDs, dirigido por estudantes PCDs e também com trabalhadores, mas na verdade que sejam trabalhadores da construção, né, que vão ser provavelmente terceirizados, que a gente defende que para isso hajam mais contratações com direitos e efetivação sem necessidade de concurso público, bolsas no valor de no mínimo um salário mínimo com reajuste de acordo com a inflação, transporte sob controle operário estudantil dos usuários, na verdade, quem consegue, tem condição de discernir do que a gente precisa, que é realmente quem usa, mas na verdade eu acho um absurdo você falar que a gente aparece lá no setor 5 só para pedir voto, quando companheiros, todos aqui temos noção do tamanho das correntes, né? E na verdade, a gente, assim, vocês, eu nunca vi vocês, vocês não aparecem em nada, e aí do nada brota no debate aqui, chega no debate, tem um monte de gente, mas hoje mais cedo, com o ato dos terceirizados, não tinha ninguém para estar lá defendendo os terceirizados. Então, assim, companheira, fala que a gente está distante dos estudantes, vamos lá, né? Respeito. Respeito ali na... Além disso, eu acho que é bastante importante frisar a necessidade de ter laboratórios abertos para todos os estudantes poderem utilizar, assim como todo o debate em relação ao RU, que vários companheiros já colocaram, a abertura dos RU, enfim, o RU tem que ser de fato acessível para todos os estudantes, e que na realidade eu acho que é muito importante incluir aqui a denúncia, que inclusive não apareceu em nenhum momento, do corte de 21 auxílios alimentação que aconteceu hoje em Caicó, assim como que nenhum ingressante de Caicó, na verdade, dois ingressantes inteira Caicó, só foram contemplados pelo auxílio alimentação. A gente acha que todas essas pautas são muito centrais e que é muito engraçado os companheiros virem aqui falar, quando na realidade, né, são os porta-vozes do arcabouço fiscal.
vamos caminhar agora para o nosso quarto e último bloco, que vai ser de considerações finais das chapas. Cada chapa, de acordo com o que a comissão enviou, via e-mail e no nosso grupo do WhatsApp. Por favor, gente, se afasta do interruptor. Tem cadeira aqui, tem espaço. Vamos desocupar aí essa parte lateral da porta. Mas aí, cada chapa tem 2 minutos, a gente vai sortear agora a ordem das chapas para as conclusões finais. Camila, são quanto tempo? 2 minutos. Eu tinha a questão, vai ser 2 minutos. Chapa 3. Olha, eu acho que tinha que abrir. Boa noite, gente. Nós da Chapa 3 queremos propor para vocês um DCA que seja verdadeiramente acolhedor. E desse acolhimento, pauta o diálogo com os estudantes, que se aproxime dos estudantes, tem um olhar atento às nossas necessidades. Que debate acesso, que debate permanência, que debate transporte, que debate segurança. E desse debate a gente consiga aproximar o movimento estudantil, consiga encantar os estudantes a participarem dessas lutas. É esse DCE que nós queremos construir e é isso que nós, Chapa 3, estamos propondo para vocês. E aí, gente, a gente também queria aqui ler um pouquinho, a gente vai enviar agora para a Comissão Eleitoral um pedido, um ofício oficial da chapa. A chapa 3 manifesta por meio dessa profunda preocupação em relação ao processo eleitoral do DCE, em especial em tocante à ampla participação estudantil e a nitidez das regras quanto ao formato de eleições. A gente está aí à véspera das eleições, a gente vai disponibilizar esse documento para vocês verem depois completo, mas eu vou focar nos 4 principais pontos que são essenciais para a gente garantir a democracia dentro da UFRN. Que seja considerada a quantidade de estudantes de cada setor na definição da quantidade das urnas. Sendo a comissão eleitoral composta por representantes de movimentos de apenas uma das chapas, que as demais chapas dos centros acadêmicos também possam estar participando cada vez mais. Que esse ofício seja respondido por escrito pela comissão eleitoral e que seja feito um informativo nítido vinculando as questões previamente levantadas, disponibilizando isso aos estudantes da UFRN. É isso que a gente quer, uma universidade mais acessível, um circular de qualidade, uma universidade onde a gente se sinta parte dela, onde a gente tem as empresas júniores e as atléticas fortalecidas, onde a gente tem os movimentos de pesquisa cada vez mais valorizados, porque a gente estuda numa universidade que é uma das melhores universidades da América Latina e a gente quer se sentir cada vez mais próxima dos estudantes. Também queremos valorizar cada vez mais as mulheres na ciência, garantir que o movimento estudantil exista, desde, por último, arroba, move todas as vozes da UFRN. É isso. Agora é... Gente, quem precisar de abonar falta, pode falar com o professor Nicolau, que a gente pode fazer. É porque chegou a demanda agora, a gente, né? Não, pensei nisso. Agora é chapa 2. 2 minutos. Pode começar? Pode. Então, gente, eu queria saudar muito que foi esse espaço de debate, que eu acho que é muito importante a gente construir o governo estudantil cada vez mais participativo, mais presente no dia a dia dos estudantes, e cada vez mais a gente consiga fazer com que o nosso DCE e com que nossa identidade sirvam para representar e para dialogar com os estudantes da nossa universidade. Eu acho que é importante a gente frisar a necessidade de manter o nosso DCE nas lutas e nas ruas todos os dias. A gente sabe que, infelizmente, ainda há muito a ser conquistado, ainda tem muito a ser lutado em defesa da universidade pública, em defesa da permanência estudantil, em defesa da pesquisa e da extensão da nossa universidade, em defesa das vidas das mulheres dessa universidade que todos os dias sofrem com assédio moral, sofrem com assédio sexual, que dentro da universidade não tem política séria de defesa das mulheres universitárias. E para isso a gente se propõe não apenas dar continuidade onde estou com muita luta nessa universidade, mas para avançar cada vez mais na interiorização do nosso DCE, na integração do nosso DCE com os estudantes dos mais diversos setores e cada vez mais a gente defende um DCE independente. Independente de todo tipo de governo, de todo tipo de reitoria e que preze, acima de tudo, pela autonomia dos estudantes. Galera, acho muito importante que a gente comece a prestar mais atenção, de fato, de maneira coletiva, no movimento estudantil, em especial nas exatas. Nós queremos fazer crítica para a galera do ECT, do IMD, como viemos fazendo nas últimas gestões. A gente quer muito conseguir
trabalhar também com a galera do DEART, que hoje não tem água na nossa universidade, não tem papel higiênico nos nossos banheiros, diversos problemas estruturais na UFRN, que nós achamos que coletivamente, em conjunto, a gente consegue se propor a fazer. Eu quero deixar claro que a nossa chapa vai lançar nosso programa de propostas muito em breve, mas hoje mesmo já saiu um spoiler nas nossas redes sociais, @calordarrua.chapa2, se a gente não for derrubado pelos bots, né, que invadiram nossas contas e as nossas redes sociais. Já temos uma conta reserva também, mas de qualquer maneira, contem com a nossa chapa para continuar construindo luta, sendo eleitos no DCE ou não. Nós somos estudantes, estamos da base, centros acadêmicos, queremos construir como estudantes um movimento estudantil real e diário aqui na nossa universidade. Agora é a chapa 4, da Cidia Homem, amigo. Olha aí, que delícia. Gente, há quanto tempo? 2 minutos. Então, na verdade eu queria concluir aqui, retomando o que eu estava falando mais cedo. Acabei de falar, né, na minha fala sobre a importância de estar lado a lado na luta dos terceirizados. É estar presente, de fato, no movimento estudantil olhado da classe trabalhadora. E por isso eu queria colocar aqui um chamado importantíssimo. Todos à reitoria amanhã às 9h30 contra a demissão do motorista terceirizado. E, na verdade, é importantíssimo que todas as correntes apareçam lá, que todas as chapas aqui presentes estejam lá, porque hoje de manhã esse auditório está cheio agora de noite, mas hoje de manhã a reitoria não estava assim para defender os terceirizados. Na verdade, eu vou fazer uma exigência que a chapa 1 e 3 postem nos seus Instagrams o chamado pro ato, construam um ato, e que, na verdade, a chapa 2, com 600 apoiadores, dê o peso relativo aos seus militantes no ato de amanhã. Sim, porque, inclusive, nesse sentido, a gente sabe o que é a terceirização aqui dentro, e se a gente está colocando a luta antirracista e contra o patriarcado, a gente tem que saber, inclusive, priorizar o que é a terceirização aqui dentro, está no combate frontalmente, porque justamente quando a gente olha para quem está sendo vítima disso todos os dias, são mulheres negras. Por isso, eu acho que esse debate que Marina está trazendo, o chamado a todas as chapas a se comprometerem até amanhã, é muito importante. Por isso que eu queria fechar, justamente, chamando todo mundo para votar nos comunistas por um DCE proporcional, independente de todos os governos, patrões e reitoria, e aí aos trabalhadores. Muito obrigada. E nesse sentido também votar num programa integral com permanência plena, porque efetivamente não dá mais para achar que, enfim, um arcabouço fiscal vai ser possível a gente defender nossa permanência aqui dentro. É necessário arrancar bolsas de estudo com salário mínimo e que seja reajustado de acordo com a inflação. Aí sim a gente vai estar falando de permanência dentro dessa universidade. Você quer vir para frente? Não, você quer ir para frente? Não, pode. Vamos lá. Vou aqui o é minha, hein? Boa noite, gente. Minha fala vai ser breve. Eu queria dizer aqui que a chapa 1, ela pretende incluir todos os alunos, todos os estudantes, universitários e universitárias, independente de eles estarem organizados politicamente ou não, ou que eles saibam que estão organizados politicamente ou não, para que as decisões do DCE, elas não fiquem só nas mãos de um pequeno grupo político que está organizado dentro do DCE, que as pautas dentro do DCE são abertas aos estudantes. E, além disso, a gente não quer reproduzir um discurso de organizações políticas aqui dentro da UFRN que ficam se escondendo por trás de pautas que deveriam ser nacionais e que ficam ocupando, na verdade, o espaço que deveria ser destinado a pautas exclusivamente dos estudantes. Saudades do momento histórico, desde a debilitância do movimento estudantil, esse é o espaço mais inclusivo, o debate mais inclusivo que a gente pôde participar, com respeito, inclusive, colocando outras pessoas aqui dentro que pudessem participar. Um minuto. A gente tem um resultado dentro da universidade, dentro daqui do movimento dos bolsistas e dentro da nossa chapa, uma nova estação para o UFRN, com novos mundos, novos tempos, uma universidade que, de fato, seja... plural dos estudantes. A nossa grande vitória foi ter, antes mesmo
como a chave, a gente lutou contra o Voto Impresso e a gente conseguiu derrubar essa narração, mas infelizmente é muito caro e a gente pede desculpa, inclusive, para quem não pode estar aqui e agradecer para quem está nos assistindo, que não poderão voltar, inclusive, porque não vão poder estar nas ruas presenciais. Queremos e vamos construir o DCE da base pela base, o DCE de Currais, de Caicó, da EAGE, do DEAGE, do MD, de Santa Cruz. Nós teremos um DCE que vai ser dos interiores à capital. Vamos construir uma nova estação da UFRN. E para isso, dia 30 e 31, é chapa 1. Obrigada, gente. Acabou o tempo. Gente, é isso. Nós encerramos o nosso debate. Não se levantem quando eu estou falando, por favor. Uma coisa constrangedora. Espera um segundinho, já esperou até aqui. Queria agradecer a participação dos estudantes, das estudantes. A gente fez, na medida do possível, aqui um debate fraterno. A comissão eleitoral se dispõe a esclarecer qualquer dúvida referente ao processo eleitoral tão logo que possível. Nós estamos aí trabalhando incansavelmente, pedindo apoio da administração da universidade, da reitoria, para que o que foi encaminhado no SEB seja viável de acontecer. Acho que vale a pena, se porventura vocês ainda tiverem questões não respondidas, que foram levantadas no debate, nos procurarem. Meu Instagram, Instagram de Mike, de Ciro, estão ali disponíveis, o Instagram do próprio DCE, o e-mail do DCE, nós estamos lendo frequentemente para ver o que é que chega. E é isso, viva o movimento estudantil, que os estudantes decidam por uma próxima gestão do DCE, que melhor lhes represente. A gente confia na autoridade de quem está na universidade, de quem vai votar nesse processo, e vamos para adiante. É isso, pessoal, até mais, boa noite. Passa a segunda com a vida Você já começou a ligar?